Oi pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vlog aqui, né, dos preparativos do aniversário da Sofia. Pessoal, agora são quase 10 horas da noite, tô aqui no mercado. Minha caça do bendito brigadeiro. Tá difícil de achar, hein? Eu vim gravar aqui, gente, essa sessão porque não tem ninguém. O mercado não tá tão cheio, mas ali tem gente, né? Vou mostrar pra vocês. Tá difícil, viu, de achar. Eu acho que vou ter que levar outra marca. Vou até mostrar, peraí. Aqui, ó. Tá vendo? Só tem beijinho. Eu não acho, gente, em mercado nenhum. Fui nos dois mercados que tem lá no bairro, não achei. Eu vim aqui também. E os outros mercados são muito longe, né? Esse aqui eu nunca usei. Eu não sei se ele é bom. Ai, meu Deus, o que que eu faço? Deixa eu ver, acho que tem mais aqui. Ah, esse aqui da Frimeza eu já usei. Mas não é, gente. Ai, que nervo. Pensei que era, mas é doce, doce de leite. Meu pai amado do céu. Ah, doce de leite. Então, vou dar uma procuradinha aqui. Até o triângulo lá também, mas não é. Não sei, eu vou ter que levar. Ah, não. Vou ter que levar esse aqui mesmo. Ai, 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 eu fico muito chateada, sabe? Quando eu não consigo achar. Eu também, ó, 15,59. Se eu for levar, eu vou levar igual. Tô aqui na seção de leite, gente. De leite em pó. Meu Deus, como tá caro, ó. De 400 gramas. 16,79 e nem é leite ninho, hein? Não tem condições, não. Eu vou fazer pra o recheio do bolo. Acho que qualquer um dá certo. É esse aqui, né? Mais barato. Blend, eu acho que ele é mais fininho, né? O blend, ele é mais fininho. Ah, não, vou levar esse aqui mesmo. Acho que um só dá. Oi, oi, pessoal, tudo bem com vocês? Domingou por aqui e já tá bem tarde, viu? Quase 3 horas da tarde já. De manhã foi aquela correria. Eu tirei a bonequinha dela aqui e fui procurar os feltros para costurar. Gente, vocês acreditam que esse laranja eu não tenho? Não tenho mais. O que eu tenho ali, ele é um pouquinho mais claro, sabe? Eu vou fazer a trancinha dela, caso não fique legal. Acho que eu vou ter que fazer essa parte aqui, pelo menos na outra cor, né? Mas tá aqui então a boneca, olha, tá do mesmo jeito, né? Vou dar um pega nela agora. Aí eu comecei a cortar aqui os tecidinhos pra colocar no, nos bombons, né? Então nós teremos quatro cores, ó. O amarelo, quatro não, cinco cores. O amarelo, o rosa, tem esse que é um bege, o azul e o lilás. Então vai ser cinco de cada, né, do bombonzinho. E aí fui votar, voltei, fui lá almoçar. Depois do almoço, passei no mercado que ficou aberto aqui e comprei mais algumas coisinhas para montar as caixinhas agora à tarde. Então agora eu vou fazer tudo junto, né? Vou costurar a boneca, tirar as caixinhas e já vou deixar um bolo assando, porque eu vou fazer o bolo de pote, né? Então vai ser tudo junto, gente. Não temos tempo mais, né? Então ali, olha, eu comprei duas caixinhas assim de bis, né? Um azul e um azul, é? Um de chocolate, né? Normal. E um do branco. Comprei mais uma caixinha desse daqui, desses rolinhos aqui de chocolate, pra colocar no bolo, né? Que eu tinha comprado um só ontem. Aí comprei esse pacotinho aqui de recheadinho. Esse daqui é pra colocar no das mulheres, tá? Esse aqui eu acho que vai dar no das mulheres e das crianças também, porque vai ser meio que simbólico, né? Vai ser uma caixinha com um pouquinho doce, só mesmo pra dizer que não ficou sem nada de doce, né? Aí, para as mulheres também, olha, eu comprei esses cookies, né? Então, vai o cookies, ou esse recheadinho aqui e o bis, e já tá ótimo, né? Eu gosto desse alpino, gente, ele é muito gostoso e ele vem em pacotinho separado, né? Então, eu posso colocar ele já direto na caixinha, que eu já escolhi qual eu quero. Então, eu comprei 12, tem 12 unidades dele aqui, ó, né? São 10 mulheres só, a gente sempre faz dois a mais, né? Sobrando. E daí, pra colocar na marmitinha lá das crianças, eu comprei mais bombonzinho, porque o Felipe e a Sofia comeram um de cada um ontem. Aí eu comprei esse Fini aqui da Minhoquinha, ó.
Como não tinha, são 10, né? Como não tinha todas assim com açúcar, aí eu comprei 5 assim e 5 dela normal, ó, de gelatina, né? Mas tá valendo, né, gente? Então tá aqui, ó. Tem 10 também das minhoquinhas. E comprei ovo, porque não tem um ovo para contar a história para fazer o bolo, né? E cada mistura vão 3 ovos. Então é isso, gente. Agora eu vou dar uma ajeitada aqui. E assim que eu começar a fazer as coisas, eu vou mostrando para vocês, tá?
Pessoal, me desculpa, eu não tá gravando e mostrando o processo todo pra vocês. Mas é que vocês sabem, né? Aniversário da Sofia é amanhã. Eu comecei a mexer com isso aqui muito tarde. Mas tá tudo sob controle. Agora são exatamente 7 horas e 25 minutos da noite, né? 19h25 já. Eu consegui fazer, eu acho que a parte mais demorada, digamos assim, né? Que são as caixinhas, gente. Por quê? Porque eu não tinha escolhido o fundo, né? Então, eu escolhi ali, até fiz uns testes, olha. Eu não gostei muito. Aqui é muito simples, né? Você pega uma imagem lá no Pinterest, que tem vários. E aí, imprime. Ó, esse aqui, ele ficou muito bonito, né? Só que não ficou tão delicadinho do jeito que eu queria, né? E esse daqui, a cor dele era muito bonitinha, sabe? Ele era quase assim. Né, era mais marronzinho aqui, ele saiu laranja, né? Não dá pra vocês ver direito, mas ele ficou laranja, aí eu descartei e achei essa imagem aqui, que pra mim ficou muito bonitinha, né? Ficou bem delicadinha, porque agora aqui vai um escalope, né? Que eu vou imprimir agora e eu vou colocar igual nos dois, né? Então, aqui já tá a fitinha. Gente, super simples, né? Vocês viram que aqui eu coloquei um pacotinho de cookie, que vem dois, né, e um bis, e aqui a mesma coisa, ó, até que ela ficou meio tortinha na hora de colar aqui, eu ajeito, ela fica certinho, né, então essa aqui é a mini caixinha Milk e a mini caixinha travesseiro. Eu tenho vídeo aqui no canal onde eu ensino fazer essas caixinhas, tem o molde deles tudo certinho, eu vou deixar aqui nos cards pra, né, pra se alguém quiser, né, ir lá que eu explico, se não me engano foi no aniversário de um aninho do Felipe, né, que eu fiz, e fiz várias caixinhas, então, fiz o passo a passo delas também, tá? Então, agora, eu vou imprimir os escalopes, né, pra colocar aqui, já falei pra vocês que vou colocar igual, e a bonequinha tá ali, ainda não mexi com ela, mas eu acho que eu nem vou mexer hoje, gente, eu acho que eu vou costurar ela amanhã, porque é só encher o corpinho, né, é só encher o corpinho, costurar aqui os bracinhos e montar, porque a saia dela é solta, né? Então, a saia é uma tira, faz um alinhavo e cola aqui. Então, gente, isso daqui acho que meia hora eu faço, acho que nem isso. E as trancinhas também é só colada, né? Então, o cabelo dela praticamente tá pronto. Tem que fazer uma coroinha também de flores, que as florzinhas também já estão prontas, né? Agora eu vou mostrar ali pra vocês o sofá. Aqui no sofá, eu deixei separadinho a lembrancinha das crianças, né? Que é uma marmitinha assim. E eu não me atentei na hora, gente. Pra mim, era aquela marmitinha que vinha um papelãozinho, sabe? Mas não, ó. Veio com a tampinha transparente, mas mesmo assim, eu coloquei a tampinha aqui. Cortei as pontinhas dela, ó, e coloquei só um lacinho aqui. É porque não tem muito o que fazer, né, gente, nessas caixinhas. Então, aqui tá bem recheadinho. Tem dois pirulitos, tem, acho que, se não me engano, 5 balas, que não cabe mais, né? E aí, o pacotinho de Fini. Acho que é isso que tem aqui. E aqui ficaram os bombons, olha só. Então, nós tivemos 5 cores. E aí, falta comprar mais alguns aqui, ó. Porque eu comprei 20 só, né? E desses 20, eles comeram 2, mas eu já comprei hoje e aí amanhã eu nem me atentei a isso, mas eu falei, não, vou aumentar, né, porque daí assim eu dou até pros, não vem muito homem, né, mas daí até os homens ganham, né, ó, então ficou assim, esse daqui é o bege, aqui o azulzinho, bom, pessoal, depois eu vou mostrar direitinho pra vocês na mesa, mas olha só, ele fica muito bonitinho, gente, não, você não gasta quase nada, né, porque a diferença de você colocar um bombom desse solto, né, e numa trouxinha assim. Então, aqui, ó, já estão prontos. Agora, o que que eu preciso fazer? Pessoal, deixei tudo separadinho, né, que eu vou usar. Agora, eu vou mexer com esse daqui, ó, né, com as casquinhas e vou colocar os... Suspiro. Eu sempre esqueço, gente, o nome, eu tenho que olhar na embalagem. O suspiro, então, agora eu vou colocar ali na...
na casquinha, né? E o bolo eu vou deixar para fazer depois, né? Porque hoje quem vai fazer janta é o meu marido, ele foi para a igreja, falou que a hora que ele voltar ele termina ali. E aí então eu vou bater o bolo e vou assar, né? Porque esse aqui eu vou mexer com ele amanhã. Que é só isso, gente. É só esse bolo aqui que eu vou fazer. E o brigadeiro com beijinho, geralmente é a Sofia, minha mãe, que enrola, né? Então, eu não quero deixar muita coisa pra amanhã, não, né? E aqui nós temos, olha que bênção. Muitos cimento. Esse aqui sei lá o que é isso. Ah, é pra reboco, ó. É, tá aqui, tem brinquedo. Esse cobertor tá aqui, gente, porque eu tampo ele. Né? Geralmente quando as crianças estão aqui eu deixo tampado por conta do muito pó, né? Então tá assim, gente, tá uma zona minha casa, vou até mostrar pra vocês aqui, olha isso, olha a bagunça que tá isso aqui, né? Então eu vou adiantar o máximo que eu posso lá pra poder ainda dar um jeito nessa casa, mas eu tô bem tranquila, só não fui na igreja hoje, né? Ah, é, outra coisa aqui que eu ia falar pra vocês, que das crianças eu vou fazer mais dois. É, aqui tá bem certinho, gente, 10 crianças, tem um bebê no meio, né, ele não come nada, só peito mesmo, né, mas eu sempre mando, então a mãe vai levar, só que eu vou fazer dois a mais, porque a Sofia convidou uma amiguinha e talvez venha o irmãozinho dela, então, né, pra garantir, morro de medo, gente, de criança ficar sem, aí dá dó, né. Então, aqui que temos, aqui é bala e pirulito ainda que sobrou, mas é isso, gente, agora então eu vou lá pegar o suspiro. E dar continuidade aqui. Pessoal, já lavei a minha mão, tá? Agora eu vou cortar aqui. E primeiro eu monto um pra ver quantos que vai dar, né? Pra ver se eu vou precisar comprar mais. É, eu acho... Ai, é pequenininho. Ah, que bonitinho. É que essa daqui eu não tinha usado, ó. Eu tinha usado aquela maior... Ai, que belezinha, gente. Que pequenininho. Eu tinha usado aquela maior pra fazer o do unicórnio. Eu acho que até tem aqui no canal. Vou dar uma procurada, gente. Se eu achar o vídeo, eu coloco aqui nos cards ou aqui, né, na descrição do vídeo. Vai ter o link do vídeo pra vocês assistirem. Que ficou super bonito. Ah. Ai, que delicinha. Deve ser uma delícia, né? Ó, é bem pequenininho. Ai, que legal. Gente, eu vou ter que experimentar um. Eu ia comprar aquele canudinho. Sabe aquele canudinho que vem doce de leite dentro? Que é um docinho assim, bem, bem antigo, né? E eu ia comprar pra colocar maionese dentro, que eu comi no aniversário. Eu achei tão legal. Achei uma ideia muito legal. E olha só, esse aqui dá. Gente, eu vou experimentar um. Pra ver se ele é doce ou não. Ah, não, acho que dá. Dá sim. Dá pra colocar, gente, a maionese aqui. Ai, que delícia. Casquinha maravilhosa. Mas, enfim, vamos ver aqui. Quase me afoguei. Vamos ver quantos vai caber. Ah, então vai dar bastante. Né? Lembrando, gente, que esses docinhos, assim, que eu faço nos aniversários, eles são... são docinhos simbólicos, né? São docinhos pequenos, não é pra se empanturrar. Lógico, né? Que sempre tem gente que pega mais de um, que come, mas também é à vontade, né? Que não adianta nada eu fazer um doce enorme e a pessoa não conseguir comer, né? Então é mais fácil você fazer um doce um pouquinho menor, né? Pra pessoa, ah, eu gostei, eu quero mais um. Aí tá valendo. Eu preciso achar o meu saquinho também, gente. Pera aí, eu já vou. Pessoal, não vai dar certo. Não vai dar. Ó, a casquinha. O suspiro, ele é o menorzinho, né, que eu achei, e mesmo assim, gente, olha só, né, não dá certo, e eu não vou dar um negocinho assim, não, uma casquinha sem nada por dentro e um trem. Eu poderia fazer o quê? Eu poderia pegar bolo, né, como eu faço o Cake Pop, dá certinho, aquele bolo no palito, ao invés de ser bolo no palito, eu poderia fazer bolo aqui na casquinha, né, colocaria o bolo aqui. E terminaria com o suspiro. Não sei se vai ficar legal. Mas aquele bolo no palito é uma boa. Eu só não tenho chocolate para passar por cima. Gente, casca é uma delícia. Eu tô quase comendo tudo já. Então, fazer o quê, né? Vou guardar aqui a minha casquinha.
E vou ficar aqui enquanto eu tiro os escalopes, vou ficar aqui matutando ver o que é que eu faço. Gente, não tenho tempo mais. Não tenho tempo mais para fazer isso, né? Para pensar. Então já vou dar uma procurada aqui na internet, o que eu faço com essa casquinha. É bastante, ó. Ou eu deixo exatamente para comer com sei também, porque ela é meio docinha. Mas eu acho que vai ficar gostosinha, né? 40 casquinhas aqui, gente. Deixa eu ver, será que é 40? Não sei. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem 60 casquinhas. É muita casquinha. Então, capaz que eu faça alguma coisa salgada nela mesmo. Eu acho que vai ficar gostoso. A casquinha é muito gostosa. Ela não é doce, doce, doce. Vai ficar um trem meio agridoce, mas eu creio que vai ficar legal. Ai, meu Deus, e agora? Bom, até o final do vídeo vocês vão saber, né? Porque eu fiz. Lá, gente, vou guardar esse aqui. Vou tirar os escalopes enquanto eu penso o que eu faço aqui, né? Bom, já volto. Pessoal, agora são 20 para as 10 da noite. É, a gente ia jantar na casa da minha mãe. Aí, como tá muito tarde, ela trouxe até aqui em casa, então tá ali. Graças a Deus, né? Meu marido não precisava fazer janta, nem eu. E agora eu tô ali esquentando, vou dar comida pro Felipe, que já tá bem tarde já. E eu quero mostrar para vocês, olha, o que foi que eu consegui fazer até agora. Tirei um escalope, não deu, até piquei ele, joguei fora. Aí eu fiz isso daqui, tive que limpar, né? O negocinho de tinta da minha impressora, gente, que ela saiu toda laranja. Sai aquela coisa maravilhosa, né? Então, não deu certo, mas ele ficou assim, então, ó. Aqui eu coloquei o lilás, né? Esse escalopezinho aqui, que é o mesmo. Ai, tô focando, gente. Aqui, ó. Que é do mesmo que eu coloquei na marmitinha, né, das crianças. E um lacinho aqui. Eu colei num EVA e cortei com a tesourinha de escalope, ó. E aqui, gente, onde a maioria das pessoas usam fita banana, como eu não tenho fita banana, então eu cortei dois pedacinhos de EVA, ó, colei um no outro, pra dar um volume assim, ó, né? Acho que fica bem mais bonitinho, né? Então, aqui, ó. Então, aqui nós temos seis caixinhas travesseiro. E aqui a mesma coisa, ó. Seis caixinhas Milky. Aí, eu imprimi a Anne de costas, né? Que é bem conhecidinha. Ficou tão bonitinho, gente. Aí, eu fiz um laço com a mesma fita e coloquei aqui em cima, né? Vai ficar bem legal. Então, de personalizado para as mulheres é isso daqui, né? Tem 12. São 10 mulheres, tá sobrando dois aqui. E das crianças eu já mostrei pra vocês, né? Agora, pessoal, vou virar aqui pra falar com vocês, peraí. Pessoal, então eu vou parando o vídeo de hoje por aqui. Eu vou continuar trabalhando. Eu já decidi o que eu vou fazer nas casquinhas. Continuo, mostro pra vocês amanhã tudo certinho o que é que eu vou fazer. Então, agora, né? Vou lá dar comida pro Felipe, vou tomar um banho, vou jantar também. E vou assar o bolo, gente. Quero ver se eu asso os dois bolos agora, né? Será que deu tempo? Sei lá. Sei que daí eu vou fazer outra coisa. E como que é o nome daquilo, gente? Suspiro? Não é suspiro. Eu vou lá ver. Eu vou lá ver porque eu sempre esqueço o nome. É suspiro mesmo. Suspiro. Né? Então, esse daqui eu vou deixar solto naquelas. Como eu sempre faço, né? Em todos os aniversários, eu sempre deixo um negocinho lá, né? Um vaso com esse daqui, as pessoas vão pegando. Então, elas já estão até acostumadas. Não deu pra fazer o que eu queria, né? Aí, amanhã, então, eu vou ficar pra costura, porque eu não consigo costurar à noite, gente. Meu olho não dá. Então, como é só os bracinhos encher e montar, tranquilo, né? Amanhã de manhã eu pego nisso. O Felipe não tem aula amanhã, a escola emendou. E eu não vou deixar a Sofia ir pra escola amanhã, né? Amanhã é o dia dela, então eu quero que passe comigo. E aí, então, amanhã, enquanto eu costuro, ela enrola os brigadeiros e os beijinhos pra mim. E é isso, gente. Tô mais tranquila, né? Então, agora eu só vou assar o bolo mesmo e descansar, tomar um banho. Ai, queria tanto ter pintado o cabelo, gente. Não deu certo.
Bom, se eu conseguir pelo menos arrumar o cabelo amanhã já vai estar bom, né? Então é isso, pessoal. Então aguardem um pouquinho que já já eu volto, tá bom?